Fala galerinha, a fim de curiosidade, tô com uma Bros 160 e tava dando muito barulho de corrente de comando, parte de sincronismo de motor. Então eu fiz a compra de outra corrente e, entre aspas, né, algumas pessoas utilizam a corrente de comando da 150. Ah, mas quando estica ela fica maior mesmo, fica. Ela tem a folga no elo, mas está do mesmo tamanho da 150 e 125, porém não dá certo. Essa mínima diferença que tem aqui, ó, da 160, o tensionador de corrente de comando não dá conta de esticar e acaba que dá muito barulho, estraga a carcaça do motor e fica tudo errado o serviço. Então o acionador não dá conta de esticar essa corrente, fica um serviço mal feito. Da 150 não dá certo na 160. Não encontrei nenhum vídeo, então tô deixando para vocês uma dica aí.